Os duendes construíram esse lugar. Ele pertence a nós. Já chega, Rainrock. Isso nunca foi seu. Bem que eu queria brincar com isso. A varinha da Miriam. Se ela tivesse só entregado o recipiente, tudo isso poderia ter sido evitado. Bruxa, tola e arrogante. Vocês agem da mesma forma. Ela também não sabia quando desistir.